salão, imagina. Uhum. Que caminho da tua casa, da rua? Aí aqui tu já não deixa. É, já foi o caminho pra chegar na loja, beleza? Uhum. Que era essa comprovação assim que eu queria, que queria ver também. Filmar também, né? Pra você pra ver, registrar uhum. isso. Uhum. Tem muita calma nessa hora, quando eu olhar nesse lugar assim. Bom, minha gente, isso aqui é pra vocês verem como é o Rouge Rouge aqui dentro. Certo? Registrando você como é a aula de verdade. Olha pelo cantinho aqui. É pelo cantinho todinho, né? Aí tu entra seguindo aqueles carros ali. Uhum. E eu não sei nem saber, amanhã que ficou. É aqui.